rapaziada, mais um rolê inédito em Itacaré. Se você acha que Itacaré é só praia, é hoje que a gente vai mudar essa história, porque o nosso destino é a Cachoeira da Usina. Para chegar até aqui, muito tranquilo, muito barato, a gente foi para a rodoviária, pegou um busão que tinha um caminho para Ilhéus e pagou 5 conto lá para a gente descer aqui na Cachoeira da Usina. Então, na hora de comprar lá, você fala onde você quer ir. E só fica esperto lá na hora de dar o grito, porque a gente esqueceu de falar e o cara largou a gente no meio da rodovia, né? Não parou no lugar certo. Ó, tô aqui com o Erasmo, é guia aqui da cidade, e o Adriel, que já é velho de guerra aqui, né? Já tá acompanhando a gente já tem um tempo. Então vamos nessa conhecer a Cachoeira da Usina. A vezes rugindo vá, rugindo vá. Quando lá no... Mas aqui, um corte aqui numa veia, ela abre a veia. Essa aqui tem uma... abre veia, bicho? Essa aqui, se der sopa, ela abre uma veia. Ó. Rapaz, tá melhor que a faca lá da cozinha, ó. Então, a gente sempre fala pra a mulherada que sempre anda de perna depilada, né? Para os homens ainda tem um grau, né? Daqui, ó, ela só corta pra um lado. O outro lado, você faz isso aqui, ó, de boa. Mas se você fizer pro lado contrário, com certeza vai cortar. Se cortará, se cortará. O rio flui, nunca solo está. Essa é a folha do chocolate. É a folha da árvore do cacau, o cacaueiro. E aí tem uma característica bem legal, que é justamente você poder ter acesso a uma folha como essa, aí você tem várias utilidades, né? Se você pegar aqui, ó, fizer a dobra aqui certinho, ela não lasca fácil. Então aqui você tem um copo, certo? Pode se tomar água assim? Pode, mas vai vazar um bocado, né? Mas se você pegar uma cuiazinha, ó, fez uma cuia, bebeu água. Aí você volta, a folha tá normal, inteira, e ó o som. Uma folha de cacau. El río fluye, nunca solo está. Corazón destruido no deja de palpitar. Pegou aí a abelha? Pô, pelo menos não tá picando, né? Não, a sorte é que ela não tem ferrão. É. E a primeira abelha que eu vejo soltar cheirinho de chocolate quando ataca. Sim. Se todas fossem simpáticas assim, tava bom. Olha, a danada tá que enrola aqui. Muito pelo, velho. Mas não tá picando não, velho. Ela tá só tentando. Tentando. Não tem ferrão, velho. Tem que ficar esperto aqui que quando a gente foi lá na casa de máquinas, cara, a gente foi atacado por essas bichinhas aqui, ó. Ficou na sua barba aí, Erasmo? Não ficou não. Porque eu já diminuí já. Aí enrolou na barba, bicho, ó. Tem que ficar ligado, hein? Tomorrow we will survive.
Tá aí uma parada que eu não me acostumei aqui na Bahia, velho. A água é quente. Cachoeira. A água é quente, velho. Assim, eu sou criado lá em Goiás, velho. Acostumado a Cachoeira do Cerrado, Chapada dos Veadeiros, Trinópolis. E quando a gente entra na cachoeira, é certeza que a água vai estar congelante. E aqui na Bahia, velho, é tudo quente, velho. Assim, fui em outras cachoeiras, a Chapada Diamantina, a água já é mais quente também. Só que essa aqui tá até... tá morna, velho. Tá muito diferente, assim. Muito, muito, muito quente. Tá a mesma temperatura do mar, assim. Bizarro, bizarro. Tô chocado. E por que que você decidiu ficar por aqui? Eu sei que você deu um rolê no mundo aí, mas... você decidiu que Itacaré ia ser sua casa. Por quê? Rapaz, é uma conexão mesmo de alma. Eu acho que tem algumas coisas que a gente só sente, nem pode explicar, nem tem palavras, entendeu? É uma parada muito singular, muito única. Eu escuto gente do mundo inteiro, o tempo todo, falar, pô, você mora no melhor lugar do mundo, melhor lugar do mundo. Aí isso me dá uma confiança de falar, porra, é verdade mesmo. Com essa confiança toda que eu tenho, o modo de vida, pra mim, ainda é mais gostoso ainda. Porque é uma coisa que eu busco, que é a famosa liberdade. Ser livre. Entre tantas das profissões escolhidas dentro da área do turismo, do ramo hoteleiro, eu fui direcionado por força, a energia suprema, superior, como alguém pode chamar, né? O Deus Criador, eu fui direcionado justamente para mostrar um outro ângulo de um paraíso, né, véio? Um ângulo onde que você tem acessibilidade aos bens da natureza, com fácil acesso, né? Tem as praias, cachoeira, né? As trilhas com diversos tipos de planta. E fui direcionado a ser guia justamente pelo fato de estar conectado e gostar tanto da natureza, né? Então, o turista... que eu posso provar que passaram por mim e deixaram boas recordações, energia boa, vibração positiva de ver Itacaré com os meus olhos, que é os olhos que eu vejo a natureza de Itacaré. Mostrar isso para eles, falar, olha, Itacaré é mais que você chegar na Pituba e ir num restaurante fino. Itacaré é isso e muito mais. É, aquela conversa com o Erasmo me fez pensar, né? Qual vai ser o lugar onde eu vou realmente achar que eu devo aposentar a mochila? Mesmo depois de ter viajado para vários lugares do mundo, ele sentiu que Itacaré era o lugar de ficar, de estabelecer, de criar as raízes, né? A verdade é que eu ainda não sei qual é esse lugar para mim. E nessa missão de viajar, de conhecer, de explorar, aos poucos a gente vai se conhecendo, né? E mesmo tendo algumas raízes fortes em Goiás, pensando em às vezes criar alguma coisa por lá, eu ainda não sei, né? Aonde vai ser o meu lugar. Tudo que eu sei é que algum dia a mochila vai pesar. E quando essa mochila pesar, eu quero criar um lugar onde eu consiga continuar viajando através de outras pessoas. Agora, onde isso vai ser é uma incógnita para mim. Enquanto eu não decido, enquanto eu não escuto o chamado da natureza, eu sigo viajando por aí, sigo explorando e sigo conversando com as pessoas. À espera do grande chamado.